Que lindo! Encontrei seus dados, Taki. Ah, obrigado! Você não disse que Pisco roubou seus dados? Todos sabem que o Pisco rouba. De acordo com ele, você queria jogar um jogo, mas perdeu. Ele não me deixaria jogar de novo. Mais uma jogada e eu teria vencido. O Pisco queria que soubesse. Não é jogar os dados que vence o jogo, mas sim a habilidade do jogador. Agora que meus dados voltaram, posso praticar. Obrigado de novo, Chique. Naka, we chop!
Akan! O que é isso? Sectários, aguardando a vinda de sua divindade. Quando as catástrofes vierem, Kukulkan deverá ser sacrificado para alimentar o sol. Senão o mundo morrerá. Sacrificaram o deus? O sacrifício é o meu dever. Mas esse líder da seita tomará meu lugar e tentará se tornar um deus. Ele acredita que pode recriar o mundo e viver num paraíso à sua maneira. Recriar o mundo? Quê? Eu já ouvi essas palavras antes. Ali está ele! Eu conheço ele. É o Dr. Domingues. Testemunhem! O instrumento de nossa união e salvação! Logo, nossos sonhos de paz e segurança serão realizados! Eles o chamam de Kukulkan. Mas seu nome verdadeiro é Amaru. Ele nasceu aqui. Mas foi criado e enganado por forasteiros. O povo acredita nele. Mas você não? Meu falecido marido, Sairi, era irmão dele. Eles não concordavam sobre o futuro de Pai Titi. Quando Sairi morreu, Amaru se devotou à seita. Vocês viram a tempestade? Preocupam-se com coisas piores por vir. Garanto que Pai Titi perseverará em harmonia para sempre! Eu conheço bem. Se Amaru for bem sucedido, os de nós que discordarem jamais verão este paraíso. Os rebeldes serão descartados. Não se eles não encontrarem a caixa. Sim. Nossa melhor chance é encontrá-la primeiro. Talvez Amaru ainda consiga enxergar amor e razão. Morte aos forasteiros! A retribuição virá! Akan, basta! Devemos atacar enquanto a serpente está ao alcance. A justiça virá a seu tempo. Não sacrifique a rebelião por mero impulso. Edsley, faça um reconhecimento. Nos vemos à beira da montanha. Último aviso. Vá. Siga, Edsley. Suas roupas não te ocultarão por muito tempo. Eu trarei a caixa. Eu prometo. Foram advertidos a manter a paz. Só estava dando um passeio agradável com meu filho. Amaru está perdendo a paciência. Isso não se repetirá. Jonah, pode falar? Posso. Eu e o Chu estamos no acampamento. Tá tudo bem. Domingues está aqui. É o líder da seita de Kukulkan. É contra isso que os rebeldes de Unuratu estão lutando. O quê? Ele está aqui há anos. A Trindade controla Pai Titi. Nossa. Vou até o Olho da Serpente. Temos que pegar a caixa antes do próximo cataclismo. Thank you.
ouça o som dos tambores. Quase como um crioulo. O Luratu e seus rebeldes são os verdadeiros filhos e filhas de Pai Titi, se quer saber. E não sou o único que pensa isso também. Só o único com coragem de dizer isso, aparentemente. A purificação chegou. Onde está a minha mãe? Ela está resolvendo as coisas entre os guardas e Rakan. Como é fora de Pai Titi? Bom, muitas coisas. O mundo é muito grande. Maior do que Pai Titi? Maior do que sem Pai Titis. O quê? Você vai me levar até lá? Acho que a sua mãe teria algo a dizer sobre isso. O que você procura está lá dentro. Como vou saber quando achar a câmara correta? Pelo cheiro da morte. Caso sobreviva, você pode voltar através do antigo sistema de irrigação. Te encontro lá. Tome cuidado. Aceita sempre patrulha por lá. Certo. Por ali.
O cheiro. Esse deve ser o lugar do qual Edsley falou. Com calma, Lara, calma. Devagar. Maravilha. Acho que não tenho escolha. É um dos rebeldes? Tem uma entrada em algum lugar.
uma serpente com um olho de prata. Tô na trilha certa. Isso, por ali. O cheiro tá cada vez mais forte. Lara, como estão as coisas? Encontrei outra serpente com um olho de prata. Devo estar perto. E você? Falando sobre tatuagens com o Chu. Tatuagens? É, você viu as da Honorato? Ela tem uma garça e um eclipse. Pode ter algo a ver com a caixa prateada. Eu acho que não. Parece que é o único caminho. Tá bom. Tem que ter um jeito de queimar essa barreira. Tem que ter um jeito de queimar essa barreira. Cheio de óleo. Se o óleo é inflamável... Já foi. Preciso seguir em frente. É algum tipo de câmara de extração de sangue? Uma barreira. Deve ter um jeito de girar a segunda roda. Deve ter um jeito de girar a segunda... Droga, tá indo pro lugar errado. Deve ter um jeito de girar a segunda roda. Devem ter feito muitos sacrifícios para encherem esses canais de sangue. Muito pesado. Preciso de mais tração. Deve ter um jeito de girar a segunda roda. Tenho que alinhar os trilhos. Tenho que alinhar os trilhos.
tenho que alinhar os trilhos. Alinhar os trilhos. Thank you.
Preciso queimar essa barreira. Agora é só achar a caixa prateada. Uma serpente. Deve ser isso que a Trindade quer. Oh,
puder, volte. O tio quer te pedir uma coisa. Acho que é um favor. Certo. Eu volto assim que puder.